Olá, eu sou Mery Del Priore, historiadora, e estou aqui para conversar com você sobre o meu próximo livro de sobreviventes, A Guerreiras, uma breve história das mulheres no Brasil. O corpo da mulher brasileira é um investimento, o corpo da mulher brasileira é um símbolo, o corpo da mulher brasileira é uma arma de poder, sim, sobretudo no passado. Basta a gente examinar a documentação das visitas da Inquisição do Santo Ofício para ver que nenhuma forma de feitiçaria era eficiente sem levar alguns componentes do corpo da mulher brasileira. Seus pelos púbicos, os pelos nas axilas, o sangue menstrual. Então, desde o século XVI, nós temos a presença desse corpo mágico para enfeitiçar, para capturar, para aprisionar o homem. Vamos pensar depois na evolução desse corpo ao longo do século XIX, a mulher, obviamente, amarrada nos espartilhos, dançando as valsas nos salões do Segundo Império, tentando seduzir os homens como a grande musa da poesia, aquela figura absolutamente inatacável, em cima, num altar, mas dessa beleza diáfana, comparada de Nossa Senhora. E depois a presença desse corpo já meio semi-nu, semi-despido, né, com a presença da mulher no tablado, dos teatros que vão se multiplicando a partir dos anos 20 e 30, e depois das telas de cinema, e depois das páginas de revistas femininas, e depois a mulher de biquíni na praia, né, até a chegada da pílula anticoncepcional, que vai ajudar a mulher brasileira não só a ter a sua independência, ela não é mais obrigada a ter sucessivas gravidezes, ela pode trabalhar, ela pode ganhar o seu dinheiro, ela pode dominar o seu corpo e ela pode ter essa palavrinha que durante tanto tempo ficou escondida da própria mulher. Prazer. Leia Uma Breve História das Mulheres no Brasil.